Parou para se perguntar como manifestar sonhos e mudanças na sua vida de forma simples, rápida e sem muito drama? Eu vou te contar quatro passos que me ajudam muito nesse processo. Você já ouviu dizer que, para quem não sabe o que é, qualquer caminho basta, qualquer caminho serve? Muito bem, eu não sou esse tipo de pessoa, eu tento ser super guiada assim e focada no que eu tô fazendo no meu dia a dia, e eu acredito que você também queira viver dessa forma, se é que você já não vive dessa forma. Esses quatro passos são essenciais para fazer com que a gente viva de forma mais guiada, centrada e inspirada. O primeiro passo é você saber o que você quer, né? Não dá pra gente viver de qualquer forma empurrando com a barriga. Então seja claro e objetivo nos seus pedidos, nas suas orações, seja claro e objetivo no seu dia a dia, tenha foco e força para você conseguir saber aquilo que você quer. E não desistir por nada, né? Se priorizar o suficiente para saber que você merece realizar os seus sonhos e que você é totalmente capaz de cumprir e alcançar as suas metas. O segundo passo é alinhar a sua energia com o universo. Tudo nessa vida é energia e a gente sabe, né, que o universo está o tempo inteiro conspirando ao nosso favor. Sendo assim, naqueles dias que você se sentir para baixo, sabe, ansioso ou um pouco consumido e drenado pelos problemas e os desafios que você tem que enfrentar, escolha se relembrar que sim, você consegue concretizar os seus sonhos, você consegue, você pode e você vai alcançar aquilo que você tanto quer se você continuar vibrando positivamente com o universo, já que tudo nessa vida é energia, a gente tem que doar aquela energia que a gente quer receber. É aquela velha história, você quer mais amor na sua vida? Seja uma presença de amor no seu trabalho, na sua escola, né, na sua família, na sua casa e entre os seus amigos. Você quer ser uma pessoa bem-sucedida na sua carreira? Então, independentemente do ponto que você tá agora na sua carreira, acorde todos os dias se sentindo bem-sucedido. Você já conseguiu passar no vestibular, você já conseguiu o estágio que você precisa, você já conseguiu os clientes que você precisa, você já conseguiu aquele relacionamento maravilhoso, você já conseguiu vencer todos os seus medos e suas inseguranças. Se sentir bem-sucedido e alinhar a sua energia com a do universo é essencial na hora de manifestar sonhos, mudanças e de realizar as suas metas. O terceiro ponto é um pouquinho mais difícil, mas eu juro que ele é possível de se realizar e que ele é extremamente importante. E esse ponto é: deixe a necessidade de controlar cada mínimo detalhe da sua vida e confie mais, tenha mais fé no processo da sua vida, abrace o processo da sua vida, mesmo naqueles dias assim que você se sente totalmente desafiado, totalmente drenado e até um tanto quanto estressado. É importante você abraçar cada experiência que você tem com gratidão, com alegria, né? E amar a sua vida exatamente do jeito que ela é. Quando você quer realizar uma mudança, quando você quer concretizar um sonho, né, manifestar um sonho muito grande na sua vida, você tem que aprender que o lugar que você está já é perfeito e suficiente para te preparar para chegar lá. Então você tem que agradecer por estar aqui antes de chegar aqui, entende? E quando você conseguir deixar e a necessidade de controlar cada mínimo detalhe e ter mais fé e aceitar a sua vida exatamente como ela é para conseguir chegar lá naquele patamar mais brilhante que você tanto quer, você tem que se permitir aceitar e se divertir com todo o processo. Terão dias que serão mais difíceis, terão dias que serão mais leves, terão dias que serão assim o céu na terra para você. Divirta-se com cada um desses dias, com cada pedacinho desse processo de desenvolvimento e crescimento pessoal e espiritual. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado e te inspirado a viver de forma mais leve, proativa e 100% focada nas suas metas e nos seus sonhos. Se você gostou desse vídeo, por favor, dá um joinha aqui pra mim, porque isso me ajuda muito, e compartilha essa mensagem com quem você acha que pode se beneficiar com ela. Se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização e para continuar aprendendo dicas e métodos legais de criar e manifestar a vida dos seus sonhos. Se você quiser, dá uma passadinha lá no blog, por lá tem posts diários.
e também nas redes sociais. Eu tô em todas elas. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!